Amen. Die Gegenwart Gottes ist für nichts auf der Welt auszutauschen. A presença de Deus, ela é algo que não dá para se trocar por nada nesse mundo. Gott hat uns in den letzten Wochen ziemlich herausgefordert. Deus, ele vem nos desafiando nas últimas semanas. Später. Er fordert uns heraus, zu verstehen, was es bedeutet, Gemeinde zu sein. Ele nos desafia a entender o que significa de fato sermos igreja. Er fordert uns heraus für eine neue Zeit. Ele nos desafia a entrarmos num novo tempo. Im vergangenen Jahr haben wir das Wort erhalten von Jesaja Kapitel 43, Vers 19. No ano passado nós recebemos uma palavra que está lá no livro do profeta Isaías. Und dieses Wort hat Gott prophetisch in mein Leben, in unser Leben gesprochen. Isaías 43, versículo 19, foi uma palavra profética para a minha vida e para a vida de cada um de vocês, eu creio. Und dort heißt es, E lá está escrito: schaut nach vorne, denn ich will etwas Neues tun. Es hat schon begonnen. Habt ihr es noch nicht gemerkt? Seht ihr es noch nicht? Durch die Wüste will ich eine Straße bauen. Flüsse sollen in der öden Gegend fließen. Aleluia. Vejam, estou fazendo uma coisa nova. Ela já está surgindo. Vocês não a reconhecem? Até no deserto vou abrir um caminho e riachos no ermo. Möchtest du das? Você quer isso? Möchtest du das für dein Leben? Você quer receber essa palavra para a tua vida? Bereiche, Momente, Szenarien, die noch aussehen wie Wüste, die trocken sind, ohne Leben. Momentos, áreas na tua vida, ao redor de você que parecem que são desertos e sem vida. Eine Situation, wo du keinen Ausweg siehst, keine Lösung findest. Situações onde você não vê uma saída. Möchtest du nicht, dass der Herr dort eine Straße baut? Você não quer que o Senhor abra um caminho nesse Möchtest du nicht, lugar? dass dort der Herr neues Leben schafft? Você não quer que o Senhor traga nova vida nesse lugar? Wir alle möchten das. Todos nós queremos. Und wo wird das passieren? E onde isso vai acontecer? Der Ort, an dem Gott etwas Neues wirken wird. O lugar onde Deus vai fazer algo novo, Wo die Fülle des christlichen Lebens zum Vorschein kommt. onde a plenidade da vida cristã está em evidência, Wo die unermessliche Kraft Gottes entdeckt wird, onde o poder infinito de Deus é revelado e descoberto, sind unsere Häuser. é nas nossas casas. Ich möchte heute mit euch über die Gemeinde in Häusern Eu sprechen. quero falar com vocês sobre a igreja nas casas. Hast du schon mal von dem Ausdruck gehört? Você já ouviu falar nesse termo, igreja em casas? Gemeinde in Häusern? Haroldo, du hast schon von dem Begriff gehört. Haroldo já ouviu falar? Igreja em casas? Eu acredito que sim, né? Bestimmt. Ich bin mir sicher, wir haben das alle schon mal. Also, Acho que todo mundo já conhece. oder Hausgemeinde. O Oder internationale House Church. House Church, né, para os worshipeiros de plantão. Darüber möchte ich heute mit euch reden. Quero falar sobre igreja em casas. Und es ist nicht einfach, über dieses Thema zu reden, Não é muito fácil falar sobre isso, weil ich noch keine Predigt zu diesem Thema vorher gehört habe. porque na realidade eu nunca tinha ouvido uma palavra sobre esse assunto. Also eine reine Lehre über dieses Thema. Ensinamento, uma doutrina sobre isso. Also musste ich ein Buch lesen, das darüber redet. Então eu tive que ler um livro que fala sobre isso. Und heute möchte ich euch das mitgeben, was der Herr in unser Herz gelegt hat als Gemeinde. E hoje eu quero falar com vocês o que o Senhor ele tem nos ministrado como igreja. Was ist eine Gemeinde in Häusern? O que é uma igreja em casas? Welche Wichtigkeit hat die Gemeinde in den Häusern? Qual a importância da igreja nas casas? Und warum wird unsere Gemeinde eine Gemeinde in Häusern sein? E por que a nossa igreja se tornará uma igreja em casas? Um das zu verstehen, müssen wir zuerst mal verstehen, wer Gemeinde ist. Para entendermos isso, primeiramente precisamos ter um esclarecimento do que é igreja. Und als ich diese Predigt vorbereitet habe, hat der Heilige Geist mir ein paar Menschen gezeigt, die sich in diesem Moment die Frage stellen, was hat das mit mir zu tun? E enquanto eu estava preparando essa palavra, o Espírito Santo ele me trouxe à mente pessoas que talvez fazem essa pergunta. O que isso tem a ver comigo? Ich möchte nichts von Gemeinde hören. Eu não quero ouvir nada sobre igreja. Ich möchte hoje. etwas über meine Probleme in meiner Beziehung hören. Eu quero ouvir alguma coisa que fale a respeito dos meus problemas e dos meus relacionamentos. Ich brauche ein Wort Gottes, der Wiederherstellung, der Reparatur. Ich brauche etwas Neues von Gott. Eu preciso de uma palavra de Deus que vai me tocar, uma palavra que vai trazer transformação e vida. Warum bin ich hier, um etwas von Gemeinde zu hören? Mas para que hoje eu vim escutar alguma coisa sobre igreja? Ich will was von Prophezeiungen hören in meinem Leben. Eu quero ouvir uma profecia sobre a minha vida. Ich möchte hören, dass Gott alles in meiner Ehe wiederherstellen Eu wird. quero ouvir que Deus vai restaurar meu casamento. Und Gott sagt ganz klar, E Deus fala bem claro.
Wenn du dich um mein Haus kümmerst, Se você- werde ich mich um dein Haus kümmern. Se você cuidar da minha causa, Wenn du dich da um- minha casa, eu vou cuidar da tua casa. Wenn du dich um meine Familie kümmerst, Se você cuidar da minha família, werde ich mich um deine Familie eu vou kümmern. cuidar da tua família. Trachte zuerst nach dem Reich Gottes Buscar em primeiro lugar o reino de und Deus alles andere wird dir zufallen. e todas as outras coisas serão acrescentadas. Gemeinde zu verstehen, wer Gemeinde ist, und ich achte darauf, ich sage nicht, was Gemeinde ist, sondern wer Gemeinde ist. Entender quem é a igreja, e preste atenção, não vou falar o que é a igreja, mas sim quem é a igreja. Diese Offenbarung dahinter wird Licht in dein Leben und deine Beziehung und in alle Bereiche deines Lebens bringen. Essa revelação vai trazer uma luz sobre toda a tua vida e todos os teus relacionamentos. Denn häufig und die meisten Probleme in unserer Familie haben ihren Ursprung dahinter, dass wir nicht hinter einer Mission stehen. Porque a grande parte dos nossos problemas, das nossas famílias, tem base no fato de que a nossa família não tem uma missão clara. Wenn die Familien getrennt leben und einer nur das tut, was er für richtig und gut hält. Quando a família vive separada e cada um faz o que acha ser melhor. Wenn die Familie nicht in einer Mission, nicht für einen Zweck vereint ist, Quando a família não está unida por um propósito. dann sind Probleme schon vorprogrammiert. Os problemas já estão pré-programados. Deborah und ich haben auch Konflikte. Débora e eu, Marcos e eu, temos nossos conflitos. Wir haben auch Diskussionen, Nós também temos as nossas discussões. auch Herausforderungen. Temos os nossos desafios. Was uns aber am Ende des Tages vereint, ist, dass die Mission Gottes wichtiger ist als das, was wir hier auf der Erde an Streitigkeiten haben. Mas o que nos une no final do dia é saber que a missão que vem de Deus é mais importante do que qualquer discussão e briga que nós tenhamos aqui na Terra. Die Verantwortung, die Gemeinde des Herrn aufzubauen, der Gemeinde des Herrn zu dienen, diese ehrenvolle Aufgabe, dieses Privileg ist viel größer als diese Diskussion, die wir untereinander haben. O privilégio de servir ao reino de Deus e a sua igreja é muito maior do que qualquer discussão que nós venhamos a ter. Denn Gott hat Mann und Frau, Adam und Eva, für einen Zweck gemeinsam geschaffen. Porque Deus criou homem e mulher, Adão e Eva, para um propósito. Zusammen sollten sie die Herrlichkeit Gottes, sollten sie die Erde mit der Herrlichkeit Gottes erfüllen. Encher a terra da glória do Senhor. Amen. Glória a Deus. Verstehe, wer Gemeinde ist, Então vamos entender quem é a igreja, nicht was Gemeinde ist. não o que é a igreja. Wir müssen sehen, dass in den ersten 200 Jahren des Christentums das Evangelium explosiv gewachsen ist. Vamos voltar aos primeiros 200 anos do cristianismo, onde a igreja simplesmente explodiu em crescimento. Wir wollen Wachstum, richtig? Nós queremos crescimento, Wir certo? wollen neues Leben, oder? Nós queremos vida nova, amém? Wir möchten nicht Wachstum nicht nur an Anzahl, sondern Wachstum als Menschen. Wir wollen bessere Menschen werden. Não apenas numérico, mas sim como pessoas. Nós queremos crescer como pessoas, como Und das cristãos. Evangelium Gottes hat diese Macht, E o aus uns Evangelho- fehlerhaften Menschen zu machen, die von Gott designt und geplant wurden. E o Evangelho, a graça de Deus, tem o poder de fazer de nós pessoas falhas, transformar essas pessoas falhas em pessoas de acordo com o plano e o projeto de Die Deus. Macht des Evangeliums hat die Macht, aus einem Lügner einen Wahrheitsredner zu machen. O poder do Evangelho pode transformar um mentiroso em alguém sincero, alguém que fala a verdade. Die Macht des Evangeliums kann aus einem Räuber, aus einem Dieb, einen Segensgeber und einen großzügigen Menschen machen. O poder da palavra de Deus pode transformar um ladrão em alguém generoso, alguém que abençoa outras vidas. Die Macht des Evangeliums hat die Macht, unsere ganze Natur komplett auf den Kopf zu stellen. O poder do Evangelho tem o poder de transformar toda a nossa natureza. Und dieses Evangelium ist in den ersten 200 Jahren explosiv durch die ganze Welt gegangen. E este Evangelho, nos primeiros 200 anos da igreja, explodiu e invadiu todo o mundo. Nie in der gesamten Kirchengeschichte ist das Evangelium hat sich so schnell verbreitet wie in den ersten 200 Jahren der Urchristen. Nunca em toda a história da igreja o evangelho foi espalhado de uma maneira tão rápida e explosiva como nos primeiros 200 anos da Noch nie igreja. hatte eine Welt eine solche Verwandlung der Menschheit erlebt. Nunca o mundo experimentou uma mudança tão grande assim. All die Werte, die wir heute haben in unserer Demokratie, Freiheit, Individuum,
die Rechte eines Individuums, die Familienrechte, all das erobert durch das Christentum und durch das Blut vieler Menschen, die für den Namen Jesu gestorben sind. Todos os valores que temos hoje, os princípios que regem a nossa sociedade, a democracia, a liberdade do indivíduo, tudo isso foi fruto do sacrifício dos irmãos da igreja primitiva que morreram e sofreram para defender o evangelho. Die Frage, die wir uns also stellen müssen, ist, was ist passiert in diesen ersten 200 Jahren, dass das Evangelium so lebendig gemacht Então a hat? pergunta que não quer calar é: o que aconteceu nesses primeiros 200 anos para a igreja crescer tanto, para o poder do evangelho ser tão explosivo na sociedade? Eine Sache, die das Evangelium explosiv sich verbreiten lassen hat, war die Idee, Gemeinde ist kein Ort, Gemeinde sind Menschen. Dos princípios da igreja que fez esse evangelho crescer de uma maneira tão explosiva foi o entendimento de saber que igreja não é um lugar físico, mas igreja são pessoas. Keine Orte, sondern Menschen. Não é lugar, mas sim pessoas. Gemeinde sind keine Programme, keine Events, kein Tempel, Igreja sondern não é Beziehungen. igreja não é programação, não é um templo, não é eventos, mas igreja é relacionamento. Die Kraft des Heiligen Geistes und die Macht des Evangeliums entfaltet sich erst und nur in den Beziehungen zwischen den Menschen. O poder do Espírito Santo e do evangelho, ele só se desdobra nos relacionamentos. In den ersten 200 Jahren, meine Lieben, gab es keine Kirche, keinen Tempel, keine Kathedrale. All diese Gebäude gab es nicht. Meus queridos, nos primeiros 200 anos do cristianismo, não tinha catedral, não tinha um prédio da igreja, não tinha essa estrutura. Wo haben sich die Menschen dann getroffen? Então, onde é que as pessoas se encontravam? In den Häusern. Nas casas. Nicht nur in den Häusern. Não somente nas casas. Sie haben sich auch öffentlich getroffen. Eles também tiveram encontros públicos. Aber diese Treffen waren viel spontaner als die Treffen, die sie zu Hause hatten. Mas esses encontros públicos eram mais espontâneos do que os encontros que eles tinham nas casas. Ihr glaubt mir nicht? Vocês não acreditam em mim? Das Neue Testament zeigt uns so viele Stellen, wo sich die Christen in den Häusern getroffen haben. O Novo Testamento nos mostra tantos momentos em que os cristãos se encontraram nas casas. Ihr braucht nicht aufzuschlagen, ich möchte es euch nur kurz präsentieren, Você damit ihr não, es gehört habt. você não precisa abrir, mas eu vou ler aqui para que vocês ouçam. Apostelgeschichte Kapitel 12, 12. Atos 12, 12. Besann sich, ging zum Haus der Maria, der Mutter des Johannes, mit dem Beinamen Markus, wo viele versammelt waren und beteten. Percebendo isso, ele se dirigiu à casa de Maria, mãe de João, também chamado Marcos, onde muita gente se havia reunido e estava orando. Apostelgeschichte Kapitel 20, Vers 20. Atos 20, 20. Und wie ich nichts verschwiegen habe von dem, was nützlich ist, sondern es euch verkündigt und gelehrt habe, öffentlich und in den Häusern. Vocês sabem que não deixei de pregar-lhes nada que fosse proveitoso, mas ensinei-lhes tudo publicamente e de casa em casa. Römer Kapitel 16, Vers 3 bis 5. Romanos 16, 3 a 5. Grüßt Priscilla und Aquila, meine Mitarbeiter in Christus, die für mein Leben ihren eigenen Hals hingehalten haben, denen nicht allein ich dankbar bin, sondern auch allen Gemeinden der Heiden. Grüßt auch die Gemeinde in ihrem Haus. Die Gemeinde in ihrem Haus. Grüßt meinen geliebten Epnetus, der ein Erstling von Achaia für Christus ist. Saúdem Priscila e Áquila, meus colaboradores em Cristo Jesus. Arriscaram a vida por mim. Eu sou grato a eles. Não apenas eu, mas todas as igrejas dos gentios. Saúdem também a igreja que se reúne na casa deles. Saúdem meu amado irmão Épeno, que foi o primeiro convertido a Cristo na província da Ásia. Kolosser 4,15. Grüßt alle Christen in Laodicea von mir, vor allem Nympha und die Gemeinde, die sich in ihrem Haus versammelt. Colossenses 4, 18. 15. Tá quase. Gálatas, Efésios, Filipenses, Colossenses. Mais uma vez? 4,15. Colossenses 4, 15. Saúdem os irmãos de Laodiceia, bem como Ninfa, e a igreja que se reúne em sua casa. Philemon 2. Und an die Geliebte, also einfach nur dasselbe nochmal. Grüße an Appia und Archippus, unseren Mitstreiter, und an die Gemeinde in deinem Haus. Filemon 2. Não abri não, mas gente, é a mesma coisa. É o cumprimento à igreja que se reúne na casa de alguém. Eine Frage. Uma pergunta.
Hast du eine Gemeinde in deinem Haus? Você tem uma igreja na sua casa? Jetzt könnte man fragen, aber warum treffen wir uns dann hier heute und nicht zu Hause? Então você pode se fazer a pergunta, ok, mas se é para ser assim, por que então nós estamos reunidos aqui e não em casa? Ich habe euch nicht diese Bibelstellen gezeigt, um daraus eine Doktrin oder eine Theologie zu machen. Eu não li esses textos para trazer aqui uma doutrina ou um ensinamento para vocês. Denn in Wahrheit geht es nicht darum, ob die Gemeinde sich in den Häusern trifft oder öffentlich trifft oder im Tempel trifft oder sonst wo. Porque o princípio que eu quero mostrar para vocês é que o lugar não importa. Se for em casa, se for no templo, se for ao ar livre, seja lá onde for. Denn dahinter lernen wir ein Prinzip, Nós aprendemos um princípio que está por trás disso, dass die Gemeinde wir sind. que a igreja somos nós. Die Gemeinde ist kein Ort. A igreja não é um lugar. Gemeinde sind Menschen. A igreja são pessoas. Gemeinde sind Beziehungen. A igreja são relacionamentos. Grüßt die Gemeinde in euren Häusern. Grüße die Menschen, die sich in deinem Haus treffen. Cumprimentamos a igreja na casa dessa pessoa. Cumprimentamos as pessoas que se encontram naquele lugar. Die Traurigkeit ist aber, dass wir diesen Gedanken umgedreht haben. A tristeza, a notícia triste é que nós mudamos esse pensamento completamente. Und wir alle, da gehöre ich auch drin, sind schuldig, Sätze zu sagen wie, wohin gehst du am Sonntag? Ich gehe in die Gemeinde. E todos nós, eu inclusive, somos culpados porque nós falamos frases do tipo, para onde você vai domingo? Eu vou para a igreja. Ach, ich bringe das noch kurz in die Gemeinde. Ah, eu vou te levar isso daqui para a igreja. Ich wünschte, mein Sohn hätte Lust, in die Gemeinde zu gehen. Eu queria tanto que meu filho quisesse ir para a igreja. Habt ihr diese Sätze schon mal gehört oder gesagt? Você já falou uma frase assim? Ou já ouviu isso? Woher kommen diese Sätze? Woher kommt dieser E Gedanke? de onde vêm essas frases? De onde vem esse pensamento? Weil wir doch in uns tief den Gedanken haben, dass Gemeinde ein Ort ist. Porque lá no fundo, se a gente for sincero, a gente vai dizer, poxa, para mim, igreja é um lugar. Ah, Pastor, ich habe jemanden kennengelernt. Ich bringe ihn am Sonntag in die Gemeinde. Pastor, eu conheci uma pessoa, eu quero muito levar essa pessoa para a igreja. Warum hat die Gemeinde nicht dieses Event gemacht? Ah, por que a igreja não fez esse evento? Immer und immer wieder denken wir, dass Gemeinde etwas Externes ist, etwas, was nichts mit uns zu tun hat. O tempo todo nós criamos esse pensamento de que a igreja é algo externo, a igreja é algo separado de mim. Die Gemeinde sind wir. A igreja somos nós. 1. Petrus Kapitel 2,9. 1 Pedro, capítulo 2, versículo 9. Lasst uns sehen, was die Bibel über uns sagt. Vamos ver o que a Bíblia fala a respeito de nós. 1. Petrus 2,9 sagt, ihr aber seid ein auserwähltes Geschlecht, ein königliches Priestertum, ein heiliges Volk, ein Volk des Eigentums, damit ihr die Tugenden dessen verkündet, der euch aus der Finsternis berufen hat, zu seinem wunderbaren Licht. Aleluia. 1 Pedro 2, versículo 9. Vocês, porém, são geração eleita, sacerdócio real, nação santa, povo exclusivo de Deus, para anunciar as grandezas daquele que os chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Leute, wir sind Gottes auserwähltes Volk. Er nennt uns seine Priesterschaft. Gente, nós somos a geração eleita do Senhor. O Senhor nos chama de seu sacerdócio Mit einem real. Auftrag, mit einer Mission. E Ele nos dá uma missão. Seine Tugend zu verkündern, das Evangelium zu verkündern und Menschen, die in der Finsternis leben, ins Licht zu führen. Proclamar as grandezas daquele que nos chamou e tirar pessoas das trevas e levá-las para a maravilhosa luz do Senhor. Es geht nicht darum, ob ich Gemeinde in den Häusern habe, ob ich Gemeinde hier im Tempel habe, denn Gott lässt sich nicht reduzieren auf einen Ort. Não se trata de eu ter uma igreja na minha casa ou de eu ter igreja num local, num prédio. Deus, ele não se deixa limitar por um lugar físico. Gott lässt sich nicht reduzieren auf einen Ort. Deus não se reduz a um lugar. Du wirst Gott nicht nur hier sonntags treffen. Você não vai encontrar Deus apenas aqui no domingo. Und wenn du Gott nur sonntags hier triffst, wenn du deine Anbetungszeit, deinen Moment mit Gott, deine Religion nur hier hast, dann hast du Christsein nicht verstanden, dann hast du Christus nicht verstanden. E se a tua adoração, teu culto, teu momento com Deus é só aqui, nesse lugar, nesse horário, então eu acredito que você ainda não entendeu o que significa ser um seguidor de Cristo.
Selbst Salomo hatte das verstanden. Até o rei Salomão entendeu isso. Leute, Salomo war der den Tempel Gottes gebaut hat in Jerusalem. Foi Salomão que construiu o templo de Deus em Jerusalém. Also wenn jemand das Interesse haben sollte, zu sagen, das hier allein, nur hier ist Gott, dann sollte er es sein, weil er hat es ja schließlich gebaut. Se existe alguém que teria o interesse, esse princípio na mente, de dizer, ok, Deus está nesse lugar, que Deus só habita nesse templo, então essa pessoa seria Salomão. Aber in 1. Könige 8,27, in seinem Gebet macht er genau diese Frage, doch wirst du, Gott, wirklich auf der Erde wohnen? Ist nicht sogar der weite Himmel noch zu klein, um dich zu fassen? Geschweige denn dieses Haus, das ich gebaut habe. Mas em 1 Reis 8, 27. Reis 8, versículo 27, diz o seguinte: Mas será possível que Deus habite na terra? Os céus, mesmo os mais altos céus, não podem conter-te, muito menos esse templo que construí. Nicht mal der Himmel kann die Größe Gottes fassen. Nem o céu consegue conter a grandeza de Deus. Gott ist unendlich groß. Deus é infinitamente grande. Apostel Paulus hat es in der Apostelgeschichte perfekt gesagt, Kapitel 17, Vers 24. E o apóstolo Paulo falou de uma maneira perfeitamente sobre isso em Atos 17, versículo 24. Es ist der Gott, der die Welt und alles, was in ihr ist, geschaffen hat. Dieser Herr des Himmels und der Erde wohnt nicht in Tempeln, die Menschen gemacht haben. O Deus que fez o mundo e tudo que nele há é o Senhor dos céus e da terra, e não habita em santuários feitos por mãos humanas. Gott lässt sich nicht reduzieren auf einen Ort. Deus não se deixa reduzir a um lugar. Der Ort, wo man Gott trifft, ist nicht nur hier sonntags. O lugar de encontrar Deus não é só aqui, dia de domingo. Egal, was für schöne Gebäude wir bauen, egal wie groß oder wie prächtig sie sein sollten. Não importa a beleza ou a grandeza dos prédios que nós construirmos aqui na terra. Wenn die Gemeinde dort nicht ist, ist Gott auch nicht dort. Se a igreja não está lá, Deus também não está. Also wo ist dann Gott, wenn er nicht dort ist und nicht dort ist? Wo ist er dann? Então, se Deus não está aqui nem ali, onde é que Deus está? Wo ist der Tempel Gottes? Wo ist der Wohnort Gottes? Onde está a morada e o templo de Deus? Weißt du es, Gemeinde? Você sabe disso, igreja? Dreh dich mal zu deinem Nachbarn um Então vira para o irmão que está do teu lado und zeig mal auf ihn. e mostra assim, aponta para ele Und sag zu ihm, e fala para ele: du bist der Tempel Gottes. Você é o templo de Deus. Amen. Glória a Deus. Wir sind der Tempel des Heiligen Geistes. Als Nós somos o templo do Espírito Santo. Als Salomo fragte, Gott, wirst du jemals auf der Erde leben? Denkt sich Gott, ja, werde ich, in euch. Quando Salomão se fez essa pergunta, Deus, será que o Senhor vai habitar aqui nesse lugar, nessa terra? Qual foi a resposta de Deus? Sim, eu vou habitar dentro de vocês. Jesus sagte das deutlich von sich selber. Jesus, ele falou isso a respeito de si. In Johannes Kapitel 2, Vers 19 bis 21. Em João 2, 19 a 21. Da sagt er zu den Leuten, zerstört diesen Tempel. Ele disse às pessoas, destruam esse templo. In 3 Tagen werde ich ihn wieder aufbauen. Em 3 dias eu vou reerguer este templo. Und die Leute antworten, was? E as pessoas perguntaram, como assim? Was? Quê? Den Tempel hier, Esse templo? den willst du kaputt machen und in 3 Tagen, den wir so ewig gebraucht haben, aufzubauen, den willst du in 3 Tagen wieder aufbauen? Esse templo você quer destruir e quer reconstruir em 3 dias, sendo que nós demoramos anos e anos para construí-lo. 46 Jahre lang haben wir an diesem Tempel gebaut. Nós construímos esse templo por 46 anos. Und du willst es in 3 Tagen schaffen? E você quer reconstruí-lo em 3 dias? Mit dem Tempel aber meinte Jesus seinen eigenen Körper, Vers 21. Mas o versículo 21 diz, mas o templo do qual ele falava era o seu corpo. Jesus war der erste Mensch, der Tempel auf der Erde war, gefüllt mit dem Heiligen Geist. Jesus foi a primeira pessoa que foi o templo do Espírito Santo, que estava cheia do Espírito Santo.
Und durch ihn, E através durch Jesus dele, Christus, haben wir das Recht bekommen, genauso Tempel des Heiligen Geistes auf dieser Erde zu sein. através de Jesus, seu sacrifício na cruz, nós recebemos o direito de sermos feitos templo do Espírito Santo na terra. Das ist genau das, was Paulus die Gemeinde erinnern möchte in 1. Korinther Kapitel 6, Vers 19 bis 20. Foi isso que Paulo quis lembrar a igreja em 1 Coríntios 6, 19? Kapitel 6, Vers 19. Em 1 Coríntios 6, 19. Oder wisst ihr nicht, dass euer Leib ein Tempel des in euch wohnenden Heiligen Geistes ist, den ihr von Gott empfangen habt und dass ihr nicht euch selbst gehört? Acaso não sabem que o corpo de vocês é santuário do Espírito Santo que habita em vocês e que lhes foi dado por Deus e que vocês não são de si mesmos? Denn ihr seid teuer erkauft worden. Vocês foram comprados por um alto preço, So teuer. tão alto. Ihr wurdet mit dem Blut Gottes bezahlt. Vocês foram pagos com o sangue de Jesus. Darum verherrlicht Gott in eurem Leib, in eurem Geist, die Gott gehören. Ah, eu estava aqui traduzindo livremente. Pois vocês foram comprados por alto preço, portanto glorifiquem a Deus com seu próprio corpo. Wenn du weißt, dass du Tempel des Heiligen Geistes bist, Se você sabe que você é o templo do Espírito Santo, was schaust du dir dann an? então o que você está olhando? Was hörst du dir an? O que você ouve? Was sprichst du aus? O que você fala? Ich denke mir nur, der Heilige Geist lebt in uns E eu penso, o Espírito Santo ele mora dentro de und ich nós. lasse meinem Zorn freien Lauf, sage wieder Dinge, die in meinem Kopf sind, in meinem Herz sind, die auf meiner Zunge einfach so ihren Freilauf haben. Ja, und der ich- Heilige Geist so, ui, hier fühle ich mich nicht wohl. E aí eu começo a dar lugar ao inimigo, eu começo a falar, me encher de ira, falar aquilo que está na minha cabeça, deixar tudo para fora, e o Espírito Santo fala, olha, aqui eu não estou me sentindo nada bem. Es war genau dieses Bild, das mich von meiner Rauchsucht befreit hat. Foi essa imagem na minha cabeça que me fez ser liberto do meu vício de cigarro. Als ich geraucht habe ich förmlich gesehen, wie die Gegenwart Gottes von mir weggegangen ist. Enquanto eu fumava, eu tinha essa imagem na minha cabeça do Espírito Santo, da presença de Deus se afastando cada Ich vez habe gesehen, mais. wie die Engel diesen Gestank nicht bei sich haben konnten. Eu via os anjos não aguentando esse cheiro do cigarro. Und ich habe die Zigarette weggeschmissen und gesagt, das will ich nicht mehr, E aí das will ich nicht mehr haben. eu joguei o cigarro fora, eu falei, eu não quero mais isso para minha vida. Meine Lieben, achtet darauf, was ihr anschaut, welche Musik ihr hört, Meus was ihr alles queridos, in euren Tempel hineinlässt. Meus queridos, tomem cuidado com o que vocês assistem, com o que vocês ouvem, com aquilo que você deixa entrar nesse templo. Wisst ihr, was mit den Priestern passiert ist, die in das Allerheiligste im Tempel Gottes gegangen sind und mit Sünde waren? Vocês sabem o que acontecia com o sumo sacerdote que entrava no Santo dos Santos, no templo, e tinha algum tipo de pecado? Er ist gestorben. Ele morria Die diretamente. Priester hatten ein Seil um sich gebunden. Esses sumos sacerdotes, eles colocavam um cordão, né, um cinto com uma grande corda. So real war das. Porque isso era algo muito real. Denn wenn er doch irgendwas an Sünde haben würde, hätten sie ihn so am Seil wieder rausziehen können. Porque se esse sumo sacerdote tivesse algum pecado e morresse, os outros iam puxar ele por essa corda. So heilig ist die Gegenwart Gottes in uns. Tão santa é a presença de Deus dentro de nós. Und genau als solche sollten wir sie betrachten und danach leben. E nós precisamos ter essa consciência e viver de acordo com isso. Und der Heilige Geist hilft uns dabei. O Espírito Santo nos ajuda. Er warnt uns und sagt uns, hier nicht mein Kind. Ele nos Das lieber nicht mein alerta. Kind. Ele nos diz, por aqui não faça isso. Das Gute aber ist, E o melhor de tudo dass es für diesen Tempel eine Verheißung gibt. é que existe uma promessa para esse templo. Es ist nicht nur gut, schon genug, Gott in sich zu haben, sondern es gibt sogar noch mehr als das. Existe algo além do que ter a presença de Deus dentro de nós, que já é algo maravilhoso. Und hier möchte ich darauf zurückkommen, was Gemeinde zu sein, das Verständnis zu haben, was Gemeinde bedeutet, was es mit deinem Leben zu tun hat und der Wüste, durch die du gehst. E eu quero voltar para o entendimento de igreja que nós precisamos ter e o que isso tem a ver com os desertos que você vive na tua vida. Was ist die Verheißung für Menschen, die der Tempel des Heiligen Geistes sind? Qual é a promessa para as pessoas que são templo do Espírito Santo? Jesus antwortet uns in Johannes Kapitel 7, Vers 38 bis 39. Jesus nos responde em João 7, 38 e 39. Und dort sagt er, wer an mich glaubt, wie die Schrift gesagt hat, aus seinem Leib werden Ströme lebendigen Wassers fließen. Das sagt er aber von dem Geist, den die empfangen sollten, welche an ihn glauben. Denn der Heilige Geist war noch nicht da, weil Jesus noch nicht verherrlicht war.
Quem crer em mim, como diz a Escritura, do seu interior fluirão rios de água viva. Ele estava se referindo ao Espírito que mais tarde receberiam os que nele crescem. Até então, o Espírito Santo ainda não tinha sido dado, pois Jesus ainda não fora glorificado. Halleluja. Glória a Ströme Deus. des lebendigen Wassers. Rios de água viva. Jesus bezog sich hier auf eine Vision, die Hesekiel hatte, der Je- Prophet Hesekiel. Jesus ele estava se referindo a uma promessa do profeta Ezequiel. Und Hesekiel sah in seiner Vision einen Tempel und aus diesem Tempel kam ein Fluss heraus. E Ezequiel ele teve uma visão do templo e de onde fluía um rio. Und dieser Fluss wurde immer tiefer, immer gewaltiger und immer stärker, wo das Hesekiel nicht mehr einfach so stehen bleiben konnte. E esse rio ele se tornava mais forte, a correnteza crescia e Ezequiel já não conseguia mais ficar de pé nesse rio. Und überall, wo dieser Fluss hinkam, entstand neues Leben. E por todo lugar onde esse rio passava havia vida. Alles, was vertrocknet war, alles, was tot war, kam zu einem neuen Leben. Tudo que estava seco, tudo que estava sem vida voltou a viver. Was ist in deinem Leben tot? O que está morto na sua vida? Was ist in deinem Leben trocken und leer? O que está seco e vazio na tua vida? Es gibt eine Verheißung für dich. Existe uma promessa para Wenn você. du voll bist mit dem Heiligen Geist, Se você está cheio do Espírito Santo, werden Flüsse des lebendigen Wassers aus dir herauskommen. rios de água viva fluirão de você. Und überall, wo du sein wirst, wird neues Leben Em entstehen. todo lugar onde você estiver, nova vida fluirá. Du wirst deine Atmosphäre vollständig ändern. Você vai mudar a atmosfera ao redor de você. Die Frage ist aber, wo wird sich diese Verheißung erfüllen? E a pergunta é, onde é que essa promessa vai se cumprir? In den Häusern, Nas casas, in den Gruppen, in den Zellgruppen. nos grupos, nas células. Aber hast du nicht gesagt, dass es nicht auf den Ort ankommt? Peraí, mas você não falou que não tinha nada a ver com lugar? Stimmt. É verdade. Der Begriff Haus hat was mit Beziehungen zu tun. O termo casa, ele tem algo a ver com relacionamentos. Wenn du Gemeinde in Häusern hörst, Se você ouve o termo igreja em dann casas, sage ich eine Gemeinde der Beziehungen. então ouça uma igreja de relacionamentos. Ob ihr euch jetzt im Park trefft, ob ihr euch jetzt in einer Höhle trefft, Se você se encontra num parque ou se você se encontra dentro de uma caverna, in den Häusern, nas casas, das Wichtige ist, dass Beziehungen vorhanden sind. o importante é que existam relacionamentos. Die Frage ist nun, E a pergunta que fica, und warum ist es wichtig, dass wir hier von kleinen Gruppen reden? e o que eu quero explicar para vocês porque é importante falar sobre pequenos grupos, Und die Frage möchte ich an euch zurückgeben. eu quero devolver essa pergunta a vocês. Die Bibelstelle sagt, dass wir alle Priester sind, richtig? O texto bíblico nos diz que todos nós somos sacerdotes, Dass aus certo? uns allen Ströme lebendigen Wassers fließen Que würden. de todos nós sairiam rios de água viva, certo? Jetzt sitzt du hier, Então você está aqui, du hast Deborah heute Lobpreis spielen gehört. você ouviu a Débora fazendo louvor, War ein Segen der Lobpreis, oder? foi um louvor abençoador, certo? Du hörst mich jetzt gerade predigen. Você está me ouvindo pregando? Ob die Predigt ein Segen sein wird, sehen wir noch. Se a palavra vai ser uma bênção, vamos ver ainda. Aber ich glaube daran. Mas eu creio nisso. Heute hast du Rosi eröffnen sehen, was wunderbar mit meiner Predigt zu tun hat. Wir sind in einem Geist, in Hoje- absoluter Sintonie. Hoje você viu essa abertura maravilhosa da Rose, que tem tudo a ver com a palavra de hoje, essa é a sintonia do Espírito Santo nesse lugar. Also sind heute aus 3 Menschen lebendiges Wasser geströmt. Então hoje, a água viva fluiu de 3 pessoas. Und du? E você? Wo ist heute dein lebendiges Wasser geflossen? Onde é que a tua água viva fluiu? Wo warst du heute Priester? Onde é que você foi sacerdote hoje? Es geht nicht. Es geht nicht, dass wir einmal in der Woche zum Gottesdienst kommen und meinen, das hier ist unsere Priesterschaft. Das hier ist die Bedeutung der Erfüllung der Verheißung. Não dá, Jeder von uns hat die Verheißung bekommen. Jeder, du. Aus dir sollen Ströme des lebendigen Wassers fließen. não dá para nós nos reunirmos aqui uma vez na semana e acreditar que isso é o cumprimento da promessa. A água viva precisa fluir de cada um de nós. Wer versteht, was ich Quem sage? está entendendo aqui o que eu estou falando? Wie ist es möglich, dass wir alle unseren Dienst der Priesterschaft entwickeln können? Wie ist es möglich, dass aus uns allen Ströme des lebendigen Wassers fließen? Das ist nur möglich, wenn wir uns in kleinen Gruppen treffen, wo ein Austausch
in Beziehungen stattfinden kann. Mas como é possível nós exercermos o nosso sacerdócio e deixar essa água viva fluir de nós para abençoar outras pessoas? Isso só é possível em pequenos grupos, onde cada um pode abençoar a vida do outro. Jeder von uns hat eine Gabe des Heiligen Geistes bekommen. Cada um de nós recebeu pelo menos um dom do Espírito Santo. Die Bibel sagt, dass Gott seine Gaben auf die ganze Gemeinde gegeben A hat. Bíblia nos diz que o Senhor Jesus derramou dons do Espírito para toda a igreja. Wer ist die Gemeinde? Quem é a igreja? Wir. Nós. Nur der Pastor? Só o pastor? Nur der Lobpreissänger? Só o pessoal do Nur louvor? die Person, die eröffnet? Só a pessoa que abriu o culto? Nein, jeder von euch hat Gaben des Heiligen Geistes. Não, cada um de nós tem dons do Espírito. Jeder von euch hat etwas dazu beizutragen, dass die Gemeinde des Herrn wächst. Cada um de nós tem algo dentro de si que faz a igreja do Senhor crescer. Aber in der öffentlichen Versammlung ist es unmöglich, dass jeder seine Gabe benutzt. Mas nessa reunião pública é impossível que todos nós possamos expressar esse dom. Es ist nur in einem Kontext möglich, wo eine kleinere Gruppe einen Austausch haben kann, wo man sich wirklich gegenseitig ermuntern und aufbauen Isso kann. só é possível num contexto menor, onde cada um pode abençoar o outro, onde cada um pode encorajar o outro. Und der einzige Kontext, wo jeder die Geistesgaben nutzen kann, wo er fließen kann, wo er ein Segen sein kann, wo er das Leben Christi in aller Fülle leben kann, ist in den Häusern. E o único contexto onde cada um pode expressar o seu dom, pode deixar fluir o rio que está dentro de você, é dentro das casas. Und darum haben sich die Christen auch in den Häusern getroffen. E é por isso que os cristãos se encontraram nas casas também. Sie haben sich nicht einmal nur in der Woche getroffen, um dann eine Predigt zu hören und dann wieder nach Hause zu gehen. Eles não se encontravam apenas uma vez na semana para ouvir uma palavra e ir para casa. Ihr Glaube war lebendig, A fé deles era algo vivo. weil sie sich in den Häusern in kleineren Gruppen getroffen haben und sich zugehört haben, sich kennengelernt haben, ausgetauscht haben. Porque eles se encontravam nas casas, eles se conheciam, eles tinham um relacionamento, eles podiam ser bênção na vida um do outro. Ich sehe dich zwar hier am Sonntag Eu estou te vendo aqui no domingo. und du kannst vor mir lächeln, E você pode sorrir du na minha kannst mir sagen, frente. dass alles gut ist, Você pode me falar que está tudo bem, aber in tiefster Depression und Traurigkeit sein. mas está em profunda depressão e tristeza. Und wenn ich dich nur einmal in der Woche in diesen 1,5 Stunden sehe, E se eu só te vejo uma vez na semana durante 1h30, werde ich nie erfahren, was wirklich in deinem Kern drin ist. eu nunca vou saber o que está no teu coração. Kann nun ich aber als Pastor mich um 40, 50 Menschen, die alle ihre eigenen Szenarien haben, alle ihre eigenen Probleme und Schwierigkeiten haben, kann ich als einzelner Mensch mich um all diese Menschen kümmern? Mas será que eu, como pastor, posso entrar na vida, ser íntimo de 40, 50 pessoas, saber tudo o que está acontecendo na vida delas todos os dias? Die Gemeinde wurde nicht konstruiert, dass alles nur durch eine oder eine kleine Gruppe von Personen bestimmt wird, sondern die Gemeinde wurde so konstruiert und gedacht, dass sich die Gemeinde gegeneinander, gegenseitig erbaut. A igreja não foi pensada, estabelecida para 2, 3 pessoas cuidarem de milhares, mas sim para cada um de nós ser bênção um na vida do outro. Wisst ihr, wie oft im Neuen Testament das Wort aneinander, einander vorkommt? Você sabe quantas vezes esse termo é usado no Novo Testamento em conjunto, uns com os outros? Verzeihung, nicht im Neuen Testament, sondern in den Evangelien, wie oft Jesus gesagt hat, einander. Perdão, não no Novo Testamento, mas sim nos Evangelhos. Quantas vezes o Senhor Jesus falou entre si, em conjunto? 59 Mal. 59 vezes. Wenn wir mal in die Briefe gucken, wie oft es da benutzt wird, wie ermahnt euch gegenseitig, unterstützt euch gegenseitig, helft euch gegenseitig, betet füreinander. Quando nós vemos nas cartas do Novo Testamento, todas as vezes que é falado, orem uns pelos outros, abençoem uns pelos outros, façam isso em comum. Wie können wir es dann noch für normal erachten, dass unter der Woche wir überhaupt kein Leben haben in Gemeinschaft, überhaupt keine Beziehungen haben zu unseren Geschwistern im Glauben? Como é que nós podemos continuar vivendo, passar a semana e não ter nenhum tipo de relacionamento com os irmãos? Wie können wir Woche zu Woche leben, ohne jemals einmal eine geistliche Gabe des Herrn zu benutzen? Como é que nós passamos semana a semana sem nem pelo menos uma vez você se mover no dom espiritual, nos dons que o Senhor te colocou? Die Bibel sagt, dass sie täglich Wunder und Zeichen gesehen A haben. Bíblia mostra que todos os dias os irmãos experimentavam sinais e maravilhas. Wo? Onde?
in den Beziehungen. nos relacionamentos. Wunder können sich nur entfalten in einer Beziehung. Milagres só acontecem em relacionamentos. Gibt es Wunder, die Jesus getan hat, die nicht mit anderen Menschen zu tun hatten? Existem milagres que Jesus fez que não tinham a ver com outras pessoas? Die nicht ein Segen für andere Que Menschen não foi waren? uma bênção para outra Die pessoa? nicht die Situation oder den Umstand eines Menschen geändert Que hatten? não mudou a situação de uma outra pessoa? Mein Lieben, ich glaube, der Punkt, den ich heute hauptsächlich bringen wollte, ist klar geworden. Das Haus Gottes ist nicht dieser Ort, es ist nicht dieses Gebäude, das Haus Gottes sind wir. Meus queridos, eu creio que o ponto principal que eu queria trazer hoje ficou claro. A casa de Deus não é um lugar específico, a casa de Deus somos nós. Das ist die Herausforderung, die Gott uns bringen möchte. Er möchte unsere Herzen, unsere Denkweise über die Gemeinde ändern. Esse é o desafio que o Senhor Jesus tem para nós, Ele quer mudar a nossa mentalidade. Und das Hauptbild für das Haus Gottes im Neuen Testament ist die Familie. E a figura principal de casa no Novo Testamento é a família. Überall in den Briefen Paulus wird immer über Familie gesprochen. Em todas as cartas de Paulo, ele fala muito a respeito da família. 1. Timotheus Kapitel 3, Vers 15. 1 Timóteo 3,15. Aber falls ich mein Besuch noch hinauszögern sollte, weißt du nun, wie man sich im Haus Gottes in seiner Gemeinde zu verhalten hat. Die Gemeinde des lebendigen Gottes ist der tragende Pfeiler und das Fundament der Wahrheit. 1 Timóteo 3, versículo 15. Não, qual que é a referência? Ok. Mas, se eu demorar, saiba como as pessoas devem comportar-se na casa de Deus, que é a igreja do Deus vivo, coluna e fundamento da verdade. Siehst du, was Gott über uns als Gemeinde denkt? Você está vendo como Deus pensa a respeito de nós, a respeito de sua igreja? Sagt ganz klar, meine Gemeinde ist das Haus Gottes. Ele fala claramente, a minha igreja é a casa de Deus. Wer ist die Gemeinde? Quem é a igreja? Wir. Nós. Wir sind das Haus Gottes. Nós somos a casa de Deus. Epheser 2,19. Efésios 2:19. Paulus nutzt denselben Ausdruck E Paulo ele usa a mesma expressão. und bringt aber die Bedeutung dieses Wortes Haus Gottes näher. E ele explica melhor o que significa essa casa de Deus. Epheser Kapitel 2, Vers 19. Efésios 2:19. So seid ihr nicht länger Fremde und Heimatlose. Ihr gehört jetzt alle als Bürger zum Volk Gottes. Ja, sogar zu seiner Familie. Aleluia. Portanto, vocês já não são estrangeiros nem forasteiros, mas concidadãos dos santos e membros da família de Deus. Bemerkst du, wie diese Münze zwei Seiten hat? Haus Gottes und Familie Gottes? Você está vendo isso como essa moeda de dois lados? Casa de Deus e família de Deus. Gott sieht die Gemeinde als eine Familie. Deus vê a igreja como família. Der von Haus zu Haus orientierte Dienst von Jesus und die frühe Bewegung der Hausgemeinde ergaben kombiniert die Lehre der erweiterten Familie. Que manifestava o culto a Jesus de casa em casa e juntos eles iam estabelecendo o reino de Deus na terra. Wusstest du, dass Jesus sein Dienst hauptsächlich in Häusern war? Você sabia que o ministério de Jesus era predominantemente em casas? Jesus war bei Petrus zu Hause Jesus foi à casa de Pedro und heilte seine Schwiegermutter. e curou sua sogra. Jesus war bei Matthäus zu Hause. Jesus foi à casa de Mateus. Jesus war bei Zachäus zu Hause. Jesus foi à casa de Zaqueu. Jesus war bei Lazarus zu Hause. Jesus foi à casa de Bei Lázaro, Jairus. de Jairo, Bei Simon, der Lepra hatte. a Simão leproso. Er hat in den Häusern zwei Blinde geheilt. Ele curou 2 cegos em uma casa. Er war bei Pharisäern zu Hause. Ele foi à casa de fariseus. Er hat seine Jünger in die Häuser geschickt. Ele enviou os seus discípulos às casas. War für ihn der Ort wichtig? Mussten es unbedingt Häuser sein? Para Jesus, o lugar foi importante? Tinha que ser dentro de uma casa? Um ministério? Nein. Não. Für ihn war Beziehung wichtig. Para Jesus, relacionamentos eram Aber importantes. welche Beziehung? Mas que relacionamentos? Eine Beziehung, die auf familiärer Basis funktioniert. Relacionamentos baseados em famílias. Und wo man familiäre Beziehungen findet, ist eben in den Häusern. E onde que você encontra relacionamentos familiares? Em casas. Dass wir das verstehen, dass die Gemeinde in Häusern nicht nur den Aspekt der Beziehung mitbringt, sondern einen Aspekt der familiären Beziehung.
É importante entender que a igreja nas casas não traz apenas o aspecto de relacionamentos, mas sim de relacionamentos familiares. Das Bild des Hauses Gottes als Familie Gottes ist das Hauptbild des Neuen Testaments für die Gemeinde. A imagem da igreja de Deus como família de Deus é o principal conceito do Novo Testamento. Die Häuser waren das Zentrum des christlichen Lebens, wo Menschen für Jesus gewonnen wurden und wo sie zu Jüngern geformt wurden. As casas eram o centro da proclamação do evangelho, era ali nesse relacionamento íntimo que pessoas se tornavam verdadeiras discípulas de Cristo. Aber das ist nur die Erfüllung von dem, was Gott ohnehin schon seit der Erschaffung der Erde vorhatte. Mas isso é apenas a concretização daquilo que Deus já tinha prometido desde o princípio de tudo. Gottes Plan über alle Zeiten hinweg, über alle Epochen war es, Menschen aufzurufen, nach seiner Natur der Liebe, Einigkeit und Reinheit zu leben. O plano de Deus desde o princípio foi chamar pessoas que viveriam a natureza, a pureza e o amor de Deus. Begann das durch eine Familie. Ele começou isso através de uma família. Die Familie hat es nicht geschafft. A família não conseguiu. Die Familie ist entspalten. A família se dividiu. Bis hin zu Noah. Até chegar a Noé. Also hat Gott mit einer neuen Familie, also mit der neuen Familie begonnen. Então Deus começou com uma nova família. Abrahams Familie. A família de Abraão. Gab dieser Familie die Verheißung, dass durch seinen Samen alle Familien der Erde gesegnet sein würden. Ele deu a essa família a promessa de que através daquela semente toda a terra seria abençoada. Israel. Die große Gemeinde Gottes. A grande igreja de Deus. Basierend auf Familien. Baseada em famílias. Und auch wenn Israel es nicht geschafft hat, e apesar de Israel não ter conseguido, diese Gemeinschaft, die Gott wollte, beispielhaft auszuführen, de viver essa comunhão de familiar que Deus tinha planejado, ist Gottes Plan nicht gescheitert. O plano de Deus não falhou. Sein Familienplan setzte sich fort mit Christus und seiner Gemeinde. O plano familiar de Deus, ele teve prosseguimento através de Jesus e sua igreja. Denn die Gemeinde Christi ist die Familie Gottes. Porque a igreja de Cristo é a família de Deus. Deine Familie zu Hause ist deine erste Gemeinde. A tua família em casa é a tua primeira igreja. Hast du das gewusst? Você sabia? Deine Familie ist deine erste Gemeinde, deine erste Verantwortung. A tua família é a tua primeira igreja, a tua primeira responsabilidade. Das ist der erste Ort, wo du eine Priesterschaft ausführst. É o primeiro lugar onde você exerce o teu sacerdócio. Sag nicht, ich wünsche, mein Kind würde in die Gemeinde kommen. Não diga, eu queria tanto que meu filho viesse para a igreja. Wer ist Gemeinde? Quem é a igreja? Gemeinde sind wir. Nós somos a igreja. Kreiere Gemeinde in deinem Zuhause. Crie igreja dentro de sua casa. Rufe deine Familie zusammen. Ajunte a sua família. Redet über die Machttaten Gottes, redet über Jesus Christus. Fale sobre a grandeza de Deus, fale sobre Jesus Cristo. Jetzt sagst du vielleicht, meine Kinder sind schon groß und Mas was mache ich dann? Die glauben nicht an Gott. Mas talvez você fale, mas meus filhos já estão grandes, crescidos, eles não creem em Deus desse jeito. Die harte Wahrheit ist, dass zu spät angefangen wurde, Gemeinde zu lernen, Gemeinde zu sein in den Häusern. A dura verdade é que talvez se foi muito demorado a começar a ser igreja dentro de casa. Denn Gott sagt, lehre deine Kinder von früh an, von früh an, auf dem Weg des Herrn zu gehen. Porque a palavra de Deus diz, ensina o teu filho na mocidade, na sua juventude, o caminho onde ele deve andar. Ist es jetzt vorbei? Habe ich jetzt keine Chance mehr? Mas será que acabou? Será que eu não tenho mais chance? Was ist die Verheißung Gottes? Qual é a promessa de Deus? Wird in der Wüste einen neuen Weg legen. Ele vai abrir um novo caminho no deserto. Da wo Wüste ist, wird neues Leben entstehen. Ali onde tem deserto, nova vida nascerá. Wenn du anerkennst, wenn du Buße tust, du sagst, Gott, vergib mir, dass ich nicht Gemeinde in meinem Zuhause gelebt habe. Vergib mir, wenn ich meiner Pflicht nicht nachgekommen bin, aber ich möchte es jetzt richtig machen und ich glaube an deine Macht. Und du anfängst für deine Familie, für deine Kinder zu beten, mach dich bereit, du wirst dasselbe sagen wie Josua. Ich und mein Haus werden dem Herrn dienen. Glória a Deus. Se você se arrepende, se você reconhece e fala, Deus, me perdoa, eu falhei, eu não fui igreja na minha casa como o Senhor queria, e você clama e você ora, fique preparado para falar a mesma coisa que Josué falou. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. Und für alle Eltern, die noch kleine Kinder haben, E para todos os pais que têm filhos pequenos, nehmt es ernst. leve isso a sério. Glaubt nicht, dass es genügend ist, eure Kinder einfach nur sonntags in den Gottesdienst mitzunehmen und
dort werden die Leiter dann schon für den Rest sorgen. Por favor, não acredite nessa mentira de que é só suficiente você trazer o seu filho uma vez na semana para a igreja e os líderes vão cuidar da salvação dos seus filhos. Glaube nicht, dass die Personen verantwortlich sind, deine Kinder auf den Wegen des Herrn zu lehren, denn Gott hatte zu den Eltern gesprochen und nicht zu den Por Pastoren. favor, não acredite que são os líderes que vão ensinar o teu filho no caminho que deve andar, porque essa promessa ela foi dada aos pais. Gott möchte Beziehung haben in der Familie. Es ist die erste Gemeinde. Deus, ele quer relacionamentos na igreja, nas famílias, porque as famílias são a primeira igreja. Und durch Christus aber hat das Bild der Familie erweitert. E através de Jesus Cristo, Deus ampliou o que significa ser família. In Christus sind wir alle eine Familie und sollten uns als eine solche sehen. Em Jesus Cristo, todos nós somos família e nós precisamos nos ver como família. In Timotheus sagt Paulus seinem Jünger Timotheus, die älteren Frauen in der Gemeinde, behandle sie als deine Mutter. Paulo disse a Timóteo, cuide das viúvas, das senhoras da igreja, como se elas fossem a tua mãe. Jesus selbst hat den Standard vorgegeben. Jesus, ele deu esse modelo. Jesus, dein Bruder und deine Mutter warten da draußen und wollen mit dir reden. Jesus, olha, os teus irmãos e tua mãe estão ali do lado de fora e querem falar com você. Wer sind meine Mutter? Wer ist mein Bruder? Quem é minha mãe? Quem são meus irmãos? Und wenn wir das lesen, denken wir erstmal, es hört sich ein bisschen abwertend an. E quando nós lemos, né, Jesus falando isso, a gente pensa, poxa, Jesus, ele foi bem duro, né? Wer ist schon meine Mutter? Wer ist schon mein Bruder? Quem é minha mãe? Quem é meu irmão? Mit unserem bösen Verstand lesen wir es so. A gente lê desse jeito, né, com a nossa malícia na cabeça. Aber Jesus hatte niemals den Wert der eigenen Familie untergraben. Mas Jesus nunca An seinem Kreuz sagte er doch selbst zu Johannes, Johannes, kümmere dich um meine Mutter. Mas Jesus nunca diminuiu o valor que a família dele tinha para ele, até porque na cruz Jesus disse a João, cuide da minha mãe. Und wir sehen, wie Jesus seiner Mutter gehorsam war, als sie ihm sagte, mach jetzt hier, fang jetzt deinen Dienst an. Es ist deine Zeit gekommen, mach aus Wasser Wein. E nós vemos Jesus sendo obediente quando a mãe dele pediu para começar o ministério, né, para transformar água em vinho, e Jesus disse, ok, vou fazer. Aber als die Menschen fragt, stellte ihnen eine Frage und sagte, wer ist denn Mutter, wer ist denn Bruder in eurem Verständnis? Wusste genau, zu welchem Volk redet. Wusste, wie die Juden ein Familienvolk waren. Mas Jesus, ele estava falando ali para aquelas pessoas, quem você acha que é minha mãe? Quem você acha que são meus irmãos? Porque Jesus sabia a imagem de família que os judeus tinham. Aber wollte sie herausfordern und sagen, Gemeinde, mein Reich besteht aus einer großen Familie. Mas Jesus, ele queria desafiar e mostrar para aquelas pessoas que o reino dele se constituía de uma grande família. Familie wurde nicht nur konzeptioniert für sich alleine zu leben, sondern Familien wurden geschaffen, das Leben einer anderen Familie mit aufzunehmen, teilzunehmen an der Familie. A família, ela não foi concepcionada para viver ali separadamente, isoladamente, mas sim para se ancorar em outras famílias. Und wenn ich über das Wesen Gottes nachdenke, macht es für mich absolut Sinn. E quando eu penso na essência de Deus, tudo isso faz muito sentido. Gott möchte seine Herrlichkeit mit uns teilen. Deus quer compartilhar da glória dele conosco. Weil es ihm Freude bereitet zu teilen. Porque alegra o coração de Deus Wir compartilhar. haben einen großzügigen Gott. Gott liebt es, Dinge mit uns zu Nós teilen. temos Deus generoso que ama compartilhar conosco. Und weil wir nach seinem Wesen erschaffen worden sind, haben wir auch diese Gene in uns. Wir lieben es auch zu teilen. E porque nós fomos Sollten es lieben. E porque nós fomos criados a partir da imagem de Deus, isso também está dentro de nós, essa alegria em compartilhar, ou pelo menos deveria ser assim. Darum sagte Gott auch, es ist nicht gut, dass der Mensch alleine ist. E é por isso que Deus disse, não é bom que o homem esteja só. Weil wir es lieben, unser Leben mit anderen Menschen zu teilen. Porque nós amamos compartilhar nossa vida com outras pessoas. Warum heiraten wir? Por que nós nos casamos? Weil wir alleine nicht so glücklich sind oder unsere Glücklichkeit mit einem anderen Menschen teilen möchten. Porque nós, Wir möchten unser Leben mit einem anderen porque Menschen nós teilen. queremos compartilhar a nossa alegria e a nossa vida com a outra pessoa. Warum kriegen dann zwei verheiratete Menschen Kinder? Por que que pessoas casadas têm filhos? Weil das Ehepaar nun ihre Freude mit neuen Leben teilen möchten. Porque o casal quer compartilhar a sua alegria com outras pessoas. Es ist in unserem Gen drin. Wir möchten Freude teilen. Wir möchten teilen mit neuen Menschen. Isso está dentro da nossa genética. Nós queremos compartilhar esse amor e essa alegria com Und outros. jedes Mal, wenn wir etwas teilen mit anderen Menschen, macht das aus uns bessere Menschen. E todas as vezes que nós compartilhamos isso com outras pessoas, nós nos tornamos pessoas melhores. Ich bin als verheirateter Mann ein besserer Mensch, als ich es vorher war. Eu, como homem casado, sou um homem melhor do que como eu era antes. Und ich bin mir sicher, wenn wir Kinder bekommen werden die Kinder aus uns bessere Menschen machen. E eu tenho certeza que quando nós tivermos filhos, os filhos vão fazer de nós pessoas melhores. Und nun kommt jetzt
nochmal das extra Sahnehäubchen. E agora vem a cereja do bolo. Wir als Familie möchten unsere Freude, unser Leben in Gott mit einer anderen Familie teilen. Nós, como família de Deus, queremos compartilhar a nossa alegria, a vida de Deus com outra família. Und die Konsequenz, und es macht aus uns eine bessere Familie. Isso faz de nós uma família para vir na nossa casa. Nós começamos ali a limpar, arrumar tudo. Wir leben in einem großmilchen, wenn wir unter uns sind, Chaos. Quando é só a gente, tá tudo espalhado. Wir fühlen uns wohl. A gente tá bem. Aber sobald eine Familie zu Besuch kommt, Mas aí quando vem alguém, vamos arrumar tudo. aufräumen. Vamos arrumar. Allein die Tatsache, dass wir eine andere Familie in unser Leben hineinlassen möchten, in unser Haus hineinlassen möchten, Só o fato de nós deixarmos outra família entrar na nossa casa, macht aus uns bessere isso Menschen, faz de nós pessoas melhores. die in Ordnung leben, Pessoas que vivem em in ordem, Sauberkeit leben. em limpeza. Das ist ein so kleiner Teil. Weißt du, wie es ist, wenn du eine Familie in dein Leben hineinlässt, in dein Haus hineinlässt und ihr aber die Werte Christi teilt, die Liebe Gottes miteinander teilt? Isso é só um exemplo pequeno, mas eu quero que você imagine o que acontece quando você convida uma família para a tua casa e você começa a compartilhar a vida de Cristo, os valores e a presença de Deus. Ihr werdet Christus immer ähnlicher. Vocês vão se tornando cada vez mais parecidos Und com zusammen Jesus. bildet ihr das Reich Gottes. E juntos vocês se constituem do reino de Deus. Und eine Gesellschaft besteht nun mal aus gesunden Familien. E uma sociedade saudável, ela é constituída a partir de famílias saudáveis. Weil es der Charakter Gottes ist. Porque esse é o caráter de Deus. Es ist sein Wesen. Isso é a essência de Deus. Kennst du das Wesen Gottes? Você conhece a essência de Deus? Wer ist noch mit mir? Quem está me acompanhando? Wer versteht, was ich heute predige? Quem está entendendo o que eu estou pregando hoje? Wer versteht den Wert der Gemeinde in den Häusern? Quem entende o valor da igreja nas casas? Amen. Amém. Wie eine Gemeinde sich bewegt, muss auf dem Charakter Gottes basieren. O mover de uma igreja precisa estar baseado na essência de Deus. Unser Gott ist ein Gott der Gemeinschaft. Nosso Deus é um Deus de comunhão. Unser Gott lebt schon seit Ewigkeit an in einer dreieinigen Gemeinschaft. O nosso Deus vive desde a eternidade em uma comunhão da Trindade. Es ist die wichtigste Lehre des Christentums, die Dreieinigkeit Gottes. A Trindade é um dos princípios bases do cristianismo. Und sie ist häufig schwierig für uns zu verstehen E às vezes é difícil nós entendermos a Trindade oder sie zu erklären. ou explicar para uma outra pessoa. Und es gibt manche gute und manche schlechtere Beispiele. Tem alguns exemplos bons e alguns exemplos ruins para explicar a Trindade. Aber es fällt einfacher, die Dreieinigkeit Gottes zu erklären, wenn wir von der Liebe reden. Mas é mais fácil entender a Trindade de Deus quando nós falamos a respeito do amor. Und es ist genau das, was Augustinus macht. E é isso que Agostinho Marte faz. Er benutzt die Textstelle von 1. Johannes Kapitel 4, Vers 16. Ele usa o texto de 1 João 4, versículo 16. Und wir haben anerkannt und geglaubt die Liebe, die Gott zu uns hat. Gott ist Liebe. Und wenn in der Liebe bleibt, der bleibt in Gott und Gott in ihm. Assim, conhecemos o amor que Deus tem por nós e confiamos nesse amor. Deus é amor. Todo aquele que permanece no amor permanece em Deus e Deus nele. Liebe umfasst einen Liebesgeber. O amor, ele consiste de, primeiramente, alguém que dá amor. Es muss jemanden geben, der Liebe gibt, der Liebhaber. Precisa existir alguém que dá amor. An zweiter Stelle muss es einen Liebesempfänger geben. Em segundo lugar, precisa existir alguém que receba o amor. Jemand, der die Liebe empfängt, Alguém que recebe. der Geliebte. O amado. Und einen Geist der Liebe, der zwischen den beiden sich bewegt. E um espírito do amor que se move no meio dessas duas pessoas. Der Vater ist der Liebesgeber. O Pai é o doador do amor. Jesus Christus ist der Geliebte. Jesus Cristo é o amado. Und der Geist Gottes, der Heilige Geist, ist der Geist der Liebe, der sich zwischen den beiden bewegt. Das ist ihr Atem, der E sich zwischen den beiden o bewegt. Espírito Santo é o espírito do amor que se move no meio desses dois. Und Liebe kann nicht existieren, wenn diese drei nicht vereint sind. Amor não pode existir se esses três não estão juntos. Die Dreieinigkeit Gottes lebt in einer perfekten Einheit und in einer perfekten Gemeinschaft. A Trindade de Deus existe em perfeito amor e em perfeita unidade. Gott ist kein einsamer Individualist, Deus não é uma pessoa isolada, sozinha, der sich die Frage individualista. stellt, wie kann ich mein Ding tun oder
Wie kann ich mir selbst dienen? que se faz a perguntar: como é que eu posso me servir? Como é que eu posso ser agradado? Und weil Gott kein einsamer Individualist ist, sollten wir es auch nicht sein. E porque Deus não é individualista, isolado, nós não podemos ser assim Anstatt também. die Frage, was kann Gott für mich tun oder was kann ich bekommen, sollte lieber die Frage uns orientieren, wie kann ich der Gemeinde Jesu dienen? Ao invés de nós nos perguntarmos o que Deus pode fazer por mim, nossa pergunta deve ser: o que eu posso fazer pela igreja de Deus? Weil die Liebe gibt. Porque o amor dá. Die Liebe kann nur existieren, wenn es Gemeinschaft gibt. O amor só existe onde há comunhão. Und es ist das Wichtigste. Isso é o mais importante. Das ist das, was 1. Korinther Kapitel 13, Vers 13 lehrt. É Das ganze isso. Kapitel beibringt. É isso que todo o capítulo 13 de 1 Coríntios ensina. Was bleibt sind Glaube, Hoffnung und... Ist nur ein Test, ob ihr noch da seid. Was bleibt sind Glaube, Cadê Hoffnung você, und... gente? Und was bleibt am Ende? Was ist das Wichtigste? Ok, agora em português. Gente, vamos mostrar para eles. Vamos ganhar. Assim, assim permanece agora esses três: a fé, a esperança e o amor. O maior deles, porém, é o amor. Muito bom. Die Brasilianer ist einfach das Volk der Liebe. Os brasileiros são o povo do amor. Die Dreieinigkeit Gottes, diese perfekt existierende Liebe, ist unser Modell als Nachfolger Jesu. Esse amor perfeito é o nosso modelo como seguidores de Cristo. Nichts sollten wir tun außerhalb der dreieinen Natur Gottes. Nós não podemos fazer nada fora dessa trindade de Deus, desse amor de Deus. Jesus lehrte das in Johannes 17, Vers 21 und 22. Jesus nos ensina isso em João 17, 21 e 22. Johannes Kapitel 17, Vers 21 bis 22. João 17, 21 e 22. Auf dass ihr alle eins seien, gleich wie du, Vater, in mir und ich in dir. Auf dass auch sie in uns eins seien, damit die Welt glaube, dass du mich gesandt hast. Para que todos sejam Pai, como tu estás em mim e eu em ti, que eles também estejam em nós, para que o mundo creia que tu me enviaste. Jesus verbrachte 3 Jahre lang mit seinen Jüngern und brachte ihnen bei, wie wichtig es ist, Gemeinschaft und Liebe einander zu haben. Jesus passou 3 anos ensinando aos seus discípulos a importância de viver em comunhão e em amor. Und es war nicht leicht für ihn. E não foi uma tarefa fácil. Das waren richtige Dickköpfe. Foram uns cabeções mesmo que Jesus estava tentando ensinar. Sie lebten in ständiger Konkurrenz und haben sich immer gegenseitig verglichen. Wer ist der Größere? Wer wird der Erste sein? Was ist mit Johannes? Eles viviam o tempo todo em competição, falando: quem vai ser o maior, quem vai ser João, quem que vai ficar à direita de Jesus. Aber Jesus appellierte an sie und sagt, seid so, wie mein Vater und ich sind. Mas Jesus ele fez um apelo a esses discípulos. Ele disse: sejam como eu e o Pai. Achtet auf meine dreieine Natur. Prestem atenção nesse relacionamento da trindade, dessa natureza trina. Seid eins miteinander, so wie ich eins mit dem Vater bin. Sejam comigo, assim como eu sou com o Pai. Damit ihr auch eins mit uns seid. Para que vocês sejam comigo. Damit wir dieselbe Sprache reden. Damit wir denselben Duft haben. Damit wir zusammen laufen können. Sejam para que nós sejamos para que todos nós andemos em uma só linguagem. Die Gemeinde Gottes ist der Ort, an dem das Wesen und die Natur Gottes durch liebende Beziehung zum Vorschein kommt. A igreja de Deus são as pessoas, é o momento ali, o lugar onde, através desse relacionamento de unidade, o amor e a glória de Deus são reveladas ao mundo. Umso mehr die Gemeinde das versteht und mit der Liebe des dreieinigen Gottes wächst, Quanto desto mehr mais, reflektiert sie die Einigkeit der Familie Gottes. quanto mais a igreja entende isso, mais a igreja reflete o amor que vem, que existe na Trindade. Wer ist die Gemeinde Gottes? Quem é a igreja de Deus? Nochmal, wer ist die Gemeinde Mais Gottes? uma vez. Wir. Wir. Nós. Wie sehr kennst du die Dreieinigkeit Gottes? Erkennst du? Ja. Quanto é que Wie sehr você, verstehst du die Dreieinigkeit Gottes? o quanto você entende a Trindade?
Verstehst du, wie die drei miteinander leben? Você entende esse viver dessas três pessoas? Gott möchte, dass wir genauso miteinander leben. Deus quer que nós vivamos assim, In ständiger Gemeinschaft, em comunhão perpétua, in ständiger Liebe. em amor perpétuo. Eine große Herausforderung, Grande desafio. aber deswegen gibt es den Geist der Liebe, Mas é por isso que existe o Espírito do amor, der zwischen Vater und Sohn herrscht. que é estabelecido entre o Pai e o Filho. Was zwischen uns, unsere Liebe zueinander, werden wir nicht durch unsere Kraft oder durch unsere Haltung, nein. Es ist allein der Geist Gottes, der diese Liebe in uns hervorrufen wird. O amor uns pelos outros não vai ser algo conquistado na nossa força. Eu preciso amar fulano. Vai ser o Espírito Santo dentro de nós. Ich möchte, dass die Gemeinde wirklich versteht, was der Wert der Gemeinschaft und der Wert der Liebe ist und dass eine Gemeinde sich auf dem Wesen und dem Charakter Gottes bewegen muss. Eu quero que nós, como igreja, possamos entender verdadeiramente esse amor que vem de Deus, essa comunhão, a unidade, para que nós possamos nos mover no caráter de Cristo. Es ist so einfach, Isolation und Selbstinteresse zu rechtfertigen. É tão fácil justificar o nosso isolamento, os nossos direitos, Indem wir sagen, das ist halt wer ich bin. falando, é o meu jeito, So bin ich halt. é como eu sou. Ich bin halt der einsame Wolf. Eu sou esse lobo solitário. Aber meine Lieben, Mas, meus queridos, es ist die Bibel und nicht die Kultur, die unser Denken und Handeln prägen sollte. é a Bíblia e não a nossa cultura, o nosso jeito que devem determinar como nós somos. Das Wort Gottes regiert unsere Leben, A palavra de Deus é que rege a nossa vida, nicht die Kultur, não a cultura. nicht unsere Denkweise, unsere Gefühle, unser Charakter. Das Não. Wort Gottes bestimmt. Não os nossos sentimentos, não o nosso temperamento, mas sim a palavra de Und Deus. das Wort Gottes führt uns dahin, was wahr und richtig E ist. é a palavra de Deus que nos leva para aquilo que é verdadeiro e que é puro. Und genau das ist einer der Schlüsselwerte einer Gemeinde, die sich in den Häusern, die sich in Kleingruppen trifft. E é esse que é o princípio-chave de uma igreja, em casas, uma igreja que se reúne em células. Dass Menschen in Gemeinschaft leben, anstatt sich in ihrer Anonymität zu verstecken. Pessoas vivendo em comunidade, ao invés de se esconder no seu isolamento, na sua anonimidade. Die Intimität einer Zellgruppe A ermutigt intimidade. Menschen kennenzulernen, A intimidade de uma célula motiva a nos conhecermos uns aos outros, aber auch kennengelernt zu werden. mas também a sermos conhecidos. Du willst doch, dass andere Menschen dich sehen, oder? Você quer que outras pessoas te vejam, não? Du willst doch, dass du weißt, dass es Menschen gibt, auf die du zählen kannst und denen du vertrauen kannst. Você quer ter essa convicção de que existem pessoas com as quais você pode contar, com as quais você pode abrir o teu coração Und die dir mit der Liebe Gottes helfen können. e que vão te ajudar movidos pelo amor de Deus, Und dich aber auch konfrontieren können, wenn es notwendig mas que ist. também vão te confrontar quando necessário. Wir Menschen wurden nach dem Ebenbild Gottes geschaffen. Nós fomos criados à imagem de Deus. Und wenn Gottes Wesen Gemeinschaft und Liebe ist, E se a essência de Deus é amor e comunhão, dann gehen wir kaputt, wenn wir keine Gemeinschaft und keine Liebe haben. então nós nos quebramos quando não vivemos em amor e em comunhão. In uns gibt es ein Gen, Em nós existe uma genética, das Gen Gottes. a genética de Deus. Wir sind Menschen, die nach Beziehung suchen. Nós somos pessoas que buscam relacionamento. Beziehungen sind vital für die Gemeinde und für unser Leben. Relacionamentos são vitais para a igreja e para a nossa vida. Also was sollten wir heute mitnehmen? Então, o que nós precisamos trazer para nós hoje? Worüber sollten wir heute beten? Pelo que nós precisamos orar hoje? Gemeinde ist kein Ort, Igreja não é lugar, weder Haus noch Kathedrale. não é uma casa, não é catedral. Gemeinde sind wir. Igreja somos nós. Gemeinde sind keine Programme, Igreja keine Events, não são programações ou eventos. keine Show oder ein einfacher Sonntagsgottesdienst. Não é um show, não é um culto de domingo. Gemeinde ist Beziehungen. Igreja é relacionamento. Die Fülle des Lebens Christi unter der Woche mit meinen Geschwistern zu leben. Viver a plenitude da vida de Cristo durante a semana com meus irmãos. Und genau in diesen Beziehungen E é nesses relacionamentos entfaltet sich die übernatürliche Kraft Gottes. que o poder sobrenatural de Deus é desdobrado. Dort kann jeder seinen Dienst der Priesterschaft ausüben. Nesse lugar, cada um de nós pode exercer o seu sacerdócio. Dort kann jeder ein Fluss sein von lebendigem Wasser. Nesse lugar, cada um de nós pode ser um rio que transborda com águas vivas. In den Beziehungen
lernen wir Gott und seine Liebe wahrhaftig kennen. Nos relacionamentos, nós verdadeiramente entendemos e vivemos o amor verdadeiro de Deus. Denn er selbst lebt in einer ewigen Liebesbeziehung. Porque Ele vive num relacionamento eterno de amor. Also lasst uns gemeinsam aufstehen heute in diesem Morgen. Então vamos ficar de pé essa manhã. Und heute werden wir beten, dass jede Haltung von Egoismus und Individualismus und Anonymität gebrochen wird und dass das Wort Gottes unsere Leben bestimmt. E hoje nós queremos orar para quebrar todo o espírito de isolação, todas as nossas dificuldades que nós temos em viver esse amor e essa comunhão. Lasst uns dafür beten, dass Gott sein dreieiniges Wesen in uns manifestiert. Vamos orar para que Deus ele possa manifestar a sua essência trina dentro de nós. Und unsere Herzen berührt, damit wir unsere Häuser öffnen E que und ele, Menschen teilhaben lassen an dem Leben der Fülle Christi. e que ele toque os nossos corações para que nós possamos abrir as nossas casas e compartilharmos o amor de Cristo com outras pessoas, com outras famílias. Und wenn wir schon von Gemeinschaft, von Beziehungen reden, dann schließ doch andere, die neben dir in deine Arme. E se nós já estamos falando sobre amor e relacionamento, eu quero te convidar a orar com as pessoas que estão perto de você. Você pode dar a mão, você pode abraçar. Ja? Und lass keine Person alleine. E não deixe ninguém ficar só. Auf dass der Herr sich heute an unserer Liebe und unserer Gemeinschaft erfreut. Que o Senhor ele possa se alegrar no nosso amor e na nossa comunhão.
só tu és Senhor. Digno do meu louvor, só tu és Senhor. Digno da minha vida, tu és Senhor. Ó, eu sou teu. Nome que é sobre todos é o teu Jesus. Fonte da salvação, só tu és Jesus. Digno da minha vida, tu és Jesus. Ó, eu sou teu. Ó, eu sou teu. Incomparável, és inigualável. Abre os meus olhos, Senhor. Mostra quem tu és e enche o meu coração do amor que faz mudar o mundo. Enche-me desse amor que está em ti, que és tu. Würdig all unserer Lieder bist du allein. Würdig all unseres Lobs wirst du immer sein. Würdig nun jedem Atemzug dir zu weihen, wir singen's dein. Jesus, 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 kein Name wird jemals höher sein. Jesus, denn unsere Rettung bist du allein. Würdig nun jedem Atemzug dir zu weihen, wir singen's dein, wir singen's dein. Heilig, heilig, mich so niemand gleich hier, alles untersteht hier. Lass mich sehen und lass mich staunen. Herr, offenbare dich und leg dein Herz in mich, führ mich durch deine Liebe zu dem. Heilig, heilig, nichts und niemand gleich dir, alles untersteht dir. Lass mich sehen und lass mich
lass mich sehen und lass mich staunen. Offenbare dich und leg dein Herz in mich. Führe mich durch deine Liebe zu. Denn deine Liebe ist so weit und tief. Ewig umströmt sie mich. Und nun schau ich auf dich. Jesus, du bist alles, was ich such. Ich bitte und ich ruf, ich will dich gern. Denn deine Liebe ist so weit und tief. Ewig umströmt sie mich. Und nun schau ich auf dich. Jesus, du bist alles, was ich such. Ich bitte und ich ruf, ich will dich gern. Denn deine Liebe ist so weit und tief. Ewig umströmt sie mich. Und nun schau ich alleine auf dich. Jesus, du bist alles, was ich such. Ich bitte und ich ruf, ich will dich gern, Herr. Denn deine Liebe ist so weit und tief. Ewig umströmt sie mich. Und nun schau ich Zeuge. auf dich. Jesus, du bist alles, was ich such. Ich bitte und ich ruf, ich will dich gern, Herr. Sing bei, ja Jesus. Deine Liebe ist so tief, Jesus. We have worked with this so many times. So tief, In dass the wir sie end, jemals it ergreifen gets verstehen kind können. of Teu amor é tão gray, profundo, you know, it's que not jamais black and poderemos white. entender. And in the end, we're doing a lot of things as Doch diese Liebe, Herr, ist das Einzige, was uns am Leben hält, Herr. Mas esse amor é a única coisa que nos mantém vivos. Denn dadurch hast du deine Liebe für uns bewiesen, dass du dein Leben gabst, als wir noch Sünder waren. Porque o Senhor provou o seu amor entregando sua vida, mesmo quando éramos pecadores. Jesus, dieses Geschenk, das möchten wir nicht nur für uns behalten. Senhor Jesus, nós não queremos ter esse presente, manter esse presente só em nossas mãos. Wir möchten es weitergeben, Jesus. Nós queremos compartilhá-lo. Schenk uns dieses Herz, Jesus. Dá-nos esse coração, Jesus. Schenk uns dieses Herz, das uns zu anderen Menschen führt. Dá-nos esse coração, Jesus, esse amor que faz mudar o mundo. Lass uns wahrhaftig das leben, was du liebst, Herr. Que nós possamos amar aquilo que o Senhor ama. Und unsere Liebe zu dir beweisen, Herr, indem wir auf deine Schafe hüten. E provar o nosso amor por ti, apacentando as tuas ovelhas. Hilf uns dabei, Gott, dich immer mehr zu lieben. Oh, Senhor, ajuda-nos a amar de cada dia mais. Hilf uns dabei, unsere Nächsten immer mehr und mehr zu lieben. Ajuda-nos a amar o nosso próximo cada dia mais. Und Heiliger Geist, befähige uns, damit wir Jünger machen für dein Reich und deine Herrlichkeit. Espírito Santo, capacita-nos para fazermos discípulos para a tua glória. Brich in uns, Herr, jegliche Ausreden des Egoismus. Brich in uns alle Individualität, alle Anonymität. Brich sie in unserem Leben, Jesus. Quebra em nós, Senhor, toda desculpa, todos os próprios direitos, Senhor, tudo aquilo que nos impede de nos humilharmos e obedecermos a Ti. Sondern erfülle uns mit deinem dreieinigen Wesen, Jesus. Mas enche-nos da Tua essência trina. Erfülle uns mit dieser ewiglichen Gemeinschaft. Enche-nos dessa comunhão eterna. Und lehre uns und zeige uns die große Freude, die sich dahinter verbirgt, unsere Leben mit anderen Menschen zu teilen. E nos mostra a alegria que existe, que somente existe em compartilharmos a nossa vida com outros. Wir sind deine Gemeinde, Jesus. Nós somos a Tua igreja, Jesus. Wir sind dein Volk. Nós somos o Teu povo. Auserwählt.
povo eleito, gereinigt, puro, geheiligt santo und vorbereitet auf dein Kommen. e preparado para a tua volta. Das möchten wir sein, É isso Jesus. que queremos ser, Jesus. In deinem Namen. Em teu nome. Amen. Amém. Amen, mein Lieben. Es wird Zeit, unsere Herzen, unsere Häuser zu öffnen. O tempo é chegado de abrirmos os nossos corações e as nossas casas. Nicht nur hier uns zu sehen, zu treffen und zu lieben, sondern auch unter der Woche in den Häusern. Não apenas aqui, nos vermos, nos abraçarmos, nos amarmos, mas sim nas casas. Ah, Maria, ich will so sehr bei dir zu Hause, eine ganze Familie an den Füßen Jesus stehen. Jede Woche in der Gemeinschaft leben. Amém. Nós cremos nessa promessa para a tua vida, Maria. Toda a tua família reunida aos pés do Senhor Jesus Cristo. Und auch bei dir zu Hause, Daisy. Na tua casa, Daisy. Wo einfach die Wunder und die Kraft Gottes, auch bei dir zu Hause, Jesiane und Hui. Na tua casa também, Gesiane, Rui, o poder de Deus, milagres de Deus se manifestando na casa de Wo die vocês. Gegenwart Gottes sich manifestiert A und wir Wunder und presença Zeichen de bezeugen Deus. sollen. Que vocês possam ser testemunhas de milagres na casa de vocês. Und wir als Gemeinde, wir als Pastoren, das ist unsere Aufgabe, wir möchten euch dazu befähigen, wir möchten euch dabei unterstützen. E nós, como pastores, a nós cabe a responsabilidade de abençoarmos vocês, de apoiar vocês nesse projeto, trazendo capacitação e aquilo que nós podemos derramar sobre vocês. Und darum ist es mir wirklich sehr wichtig, dass die gesamte Gemeinde ab Oktober bei Lied 3 und Lied 4 mitmacht. E é por isso que, para nós, como igreja, é muito importante que todos vocês participem do nosso treinamento dos módulos 3 e 4 do LEAD, que vai começar em outubro. Denn im Lied 3 und 4 wird es so sehr ums Praktische gehen. Wie öffne ich mein Zuhause? Wie lade ich Menschen zu mir nach Hause ein? Wie gehe ich eine Beziehung ein zu Nichtchristen? Wie lebe ich das Leben Christi als ein wahrer Jünger? Porque nessa parte da nossa escola de líderes, nós vamos ensinar para você como eu posso abrir a minha casa, como eu posso ter uma célula na minha casa, o que eu preciso fazer, o que eu devo, o que eu não devo fazer, como agir. Wisst ihr, es gibt einige Events in unserer Gemeinde, da wünsche ich mir zwar, dass alle da sind, aber wenn ihr nicht da seid, dann bin ich nicht unendlich traurig oder irgendwie sauer, sondern ich denke halt, schade, dass ihr nicht da seid, aber wie Events wie Lobpreisabend. Aber es gibt manche Events und das Lied 3 bis 4 ist einer solchen, wo ich mir wirklich im Herzen wünsche, dass die gesamte Gemeinde dabei ist in diesem Prozess. Sabe, tem eventos, programações na nossa igreja que, por exemplo, como a Noite de Louvor, claro que a gente gostaria que a igreja toda tivesse presente, mas eu não fico triste para sempre, eu entendo. Mas existem coisas que estão no meu coração que é para toda a igreja viver junto, como, por exemplo, o LEAD 3 e 4. Und ein anderes Event, wo ich mir wirklich wünsche, dass alle dabei sind, die gesamte Gemeinde, ist nächstes Wochenende, Samstag, DDD, den gesamten Samstag, wo wir über die Berufung der Gemeinde reden, über uns reden werden. E desses eventos que eu tenho no meu coração para toda a igreja participar é o evento do próximo sábado, o DDD, que vai durar das 10 da manhã às 9 da noite. Wenn du nicht den ganzen Tag dabei sein kannst, dann sei zumindest für eine Zeit dabei. Hauptsächlich, der Hauptmoment ist abends, sei natürlich abends dabei, wenn wir gemeinsam Gott feiern, aber für mich ist wichtig, wenn du kannst und richte es dir ein, den ganzen Tag dabei zu sein. Se você não pode participar no dia inteiro, venha para 2 blocos, ou um bloco da manhã, da tarde ou da noite. O momento principal vai ser à noite, a partir das 19 horas, mas vai ser um grande dia de clamor. Und der zweite Tag, wo ich mir... explicar mais o clamor pela Verzeihung, genau. An diesem Tag, nochmal zurück, ich habe es noch nicht genau erklärt, an diesem Tag werden wir auch für eure Familien in das Flehen Gottes eingehen. Wir werden ins Gebet gehen, wir werden für diese Stadt flehen, wir werden für eure Familien beten, für eure Arbeitskollegen, für eure Freunde, für all die Menschen, die Jesus noch nicht kennen und auf dem Weg in die Verdammnis sind, für die, wo wir vor Gott als Gemeinde ein Flehen hinlegen, auf das der Herr uns vom Himmel herabhört und Heilung schenkt. O que está no nosso coração para esse dia é um grande dia de clamor a Deus. Clamor pela salvação de famílias, pela salvação por milagres nas casas, por salvação de cidades aqui de Pforzheim, de Heilbronn, de todos os lugares onde nós estamos e de toda essa nação. Então se reúna conosco para orar, para clamar pelo mover do Espírito Santo sobre nós.
Und es ist wichtig, weil wir möchten natürlich auch in Gemeinschaft dann leben und zusammen sein, dass ihr euch einschreibt für diesen Tag. Wir werden heute noch das Formular euch in die Gruppen stellen, in die WhatsApp-Gruppen. Lest in den Gruppen aufmerksam mit, auf dass ihr euch anmeldet, damit wir wissen, wie viele Leute auch essen möchten und dann mit uns Gemeinschaft haben möchten. E se você quiser participar, é muito importante que você se inscreva no evento. Você pode já fazer isso aqui, só colocar a câmera do celular no código QR, colocar esse link, ou depois clicar no link que nós vamos postar nos grupos, mas se inscreva, porque nós estamos aí planejando a alimentação. Se você quiser participar, você coloca lá que você vai estar presente e para nós podermos nos programar. Und der zweite wichtige Event, habe ich alles gesagt? Gut. Der zweite ist unser 15-jähriges Jubiläum. E esse segundo evento da nossa igreja vai ser o aniversário de 15 anos que vamos comemorar no próximo domingo. 15 Jahre Heile unser Land in Pforzheim. 15 anos de Sara Nossa Terra aqui em Pforzheim. Wir schauen in die Zukunft, Nós olhamos para o futuro, ehren aber die Vergangenheit. mas honramos o passado. Das ist wichtig, die Isso é Vergangenheit importante. immer zu ehren. Sich nicht an die Vergangenheit zu halten, sich nicht, früher war alles besser. Nein, wir schauen in die Zukunft, auf das Neue, was Gott bringt. Aber wir ehren das Opfer vieler Menschen, die dabei beigetragen haben, die Gemeinde aufzubauen hier in Pforzheim. Não olhar para o passado com um pensamento saudosista, nossa, antes era tão bom. Os nossos olhos eles permanecem no futuro, naquilo que Deus tem para nós. Mas precisamos honrar as vidas, nós precisamos honrar aquilo que foi feito para até chegarmos aqui. Amen. Wir werden Besuch bekommen das Wochenende von unseren Bischöfen aus Portugal. No próximo fim de semana nós vamos receber a visita dos nossos bispos de Portugal. Wer sie noch nicht kennt, ich empfehle euch, lernt sie kennen. Das sind so liebevolle Menschen. Se você ainda não os conhece, então, do meu coração, eu recomendo que você venha aqui conhecer eles, porque são pessoas muito, muito queridas e amadas e amáveis. Voller Weisheit und Gnade Gottes. Com muita sabedoria e graça de Deus. Amen. Es wird Zeit, dass wir uns aufmachen für das Neue, was Gott uns bringen Vamos wird. abrir o nosso coração para o novo de Deus. Also streckt eure Hände aus. Estenda as suas mãos como quem Lasst recebe mich euch segnen. e deixa que eu possa abençoar vocês. Guck mal, das Baby macht schon das Flehen vor, das wir nächste Woche haben werden hier in O der bebê já Gemeinde. está clamando para Deus, para a gente estar aqui na igreja. Dass die Gnade des Herrn Jesu, Que a graça do Senhor Jesus, die Liebe unseres dreieinigen Gottes o amor do nosso Deus Trino und die Gemeinschaft des Heiligen e a Geistes comunhão do Espírito Santo mit dir heute sei, seja contigo hoje, hier, aqui, in deiner Familie na tua sei, família, in deinen Häusern. na tua casa. Im Namen Jesu. Em nome de Jesus. Amen. Amém. Gott segne euch. Deus te abençoe.